Vou chamar Luiz Wagner, guitarreiro, a virtuose da guitarra. O primeiro guitarreiro brasileiro, Luiz Wagner. Tudo começa a fluir, as composições começam a aumentar, e é nesse momento, ela no salão, que tu entra mais em contato com o Jorge Ben, com o Jorge Benjor, que fez uma baita de uma homenagem pra ti, né, Luiz? Fez. Porque é aquilo que eu falei pra vocês, é muito místico, porque você um dia pega um instrumento, daquele instrumento te proporciona tudo, tu andar pelo mundo, criar teus filhos, viver tua vida. Daquele momento, com aquela guitarra, aquela coisa, até hoje, então, a música me deu todos os... Tudo, nunca ganhei um pila de outra coisa, não sei nada. A música me deu a direção, a possibilidade de evoluir, os músicos foram assim, assim que a capacidade, vou dizer, a erudição, a possibilidade intelectual evoluiu em mim, mas foi assim, não tinha, não foi escola, não tive academismo, não tive, mas tive a vivência de aprender tudo com os outros com muito amor, com muito respeito. Que é que eu falo da nossa educação cultural aqui do Rio Grande do Sul. Eu agradeço muito aos negros velhos, meus pais, a todos aqueles que passaram, que me educaram, que me possibilitaram aprender a respeitar tudo o que existe para ser respeitado. O pingo da água, a força, a chuva, o sol, o raio, tudo é. E a música, a dedicação para a música. Jorge Benjor. Jorge Benjor, aí o Jorge ia na boate de salão. Tanto é que ele me definiu como o primeiro guitarreiro brasileiro. Luiz Wagner, guitarreiro, fica essa guitarra de atendimento. Luiz Wagner, toca aí que eu quero ver, toca aí que eu quero aprender. E o Jorge ia nos ver tocar. E ele não aguentava, ia dar uma canja, porque a banda tinha muito balanço. Bem, aí ele já, pai. E ele tocava antes violão, né? Não era da guitarra. Aí ele foi pegando, entrou Jovem Guarda, ele chegou ali. Então, passaram-se muitos anos, 10 anos, 20 anos, um dia, Luiz Wagner, guitarreiro, liga essa guitarra e anima o terreiro, né? Toca jongo, maracatu e calango, faz um som de Jimi Hendrix, que eu acompanhei no pandeiro, Luiz Wagner. Meu amigo partideiro. Aí ele vem, né? Eu quero ver ela muito linda, aquela moça que vai casar. Muito linda como estava Lady Di, do dia do seu casamento com Charles. Ele me coloca numa onda com os ingleses, né? Que é uma coisa muito forte do Rio Grande do Sul, que era o rock inglês que a gente fazia. Primeiro eu comecei lá com os negros americanos, negros, tem, rock, com muito molho. Mas depois veio Beatles, Rolling Stones, lógico, Gary Pacemaker, Hula Ballos, sei lá, Travel Angels, as bandas inglesas. Gary and Pacemakers, Peter and Gordo, toda aquela influência inglesa. Hoje eu fico muito feliz de ver essa gurizada aqui, sabe? Tá, os cachorros grandes aqui, o Cimarrutes lá no monastério, os guris todos, os que tem umas bandas, e tem bandas de montão, né? Eu tive a oportunidade, a felicidade de gravar com Papas na Língua, até com os Tchê Garotos, com a Ultraman, Antônio Croca, rapaziada, Pedro Porto, aqueles guri lindo do Sandro, Malásia. Os amigos, dá vontade de falar o nome de todo mundo, mas vou ficar doidão. Calma, tchau, calma. Vídeo Hits gravou músicas minhas. Rapaziada, então, aquilo que era lá atrás, aquele sonho, é uma realidade que está em casa. A minha gente sabe que, né? Ó, oh, sou eu, sabe? Sim. O coração, a vida, a alma, o espírito, a esperança, acreditando a eles... Esse futuro que nos pertence e que ele é muito forte.